Bem, meu nome é Luiz Carlos Silva, sou mais conhecido no mundo da capoeira como Mestre Lula. Tenho 63 anos de idade. Eu iniciei na capoeira no dia 25 de novembro de 1977, lá no Centro Educacional Vila Jorge, num colégio que existia lá na Parque Alândia. Lá eu comecei a minha trajetória. A minha história da AZC, que na realidade não era AZC, era Grupo Favela de Capoeira, foi um grupo do qual eu comecei a capoeira em 77, nessas escolas. E na época eu queria fazer uma homenagem ao meu hoje mestre, General Monteiro de Assis. E pedi a ele autorização para botar o nome do grupo, Grupo Favela de Capoeira. Eu fundei esse Grupo Favela de Capoeira em agosto de 1983, lá no Centro Social Urbano, o Comendador Virgílio Távora, no bairro Cristo Redentor, hoje chamado Pirambu. Né? E lá eu comecei esse trabalho, com as crianças, com os adolescentes, e que naquela época era um trabalho muito árduo, né? Porque naquela época já existia um alto índice de criminalidade, e eu tive muitas dificuldades para começar o trabalho. Mas consegui. Eu consegui realizar um trabalho lá de muito tempo, passei 27 anos da minha vida, muitos adolescentes que passaram por mim. Ainda hoje eu chego lá, não volto por lá, tem gente, hoje tem alunos, filhos, né, de alunos meus que já estão treinando também. Então foi, eu digo para todo mundo que ali, no Pirambu, foi meu maior aprendizado de capoeira. E daí eu vim para cá em 2005 eu vim para cá para o Bom Jardim. E aí a gente começando todo esse trabalho. Esse adolescente. E eu digo isso assim, eu sou muito. Faço isso, a capoeira, com muita responsabilidade, sabe? Eu acho que a capoeira transforma as pessoas e a capoeira me transformou. Né? E o que a gente vem querendo fazer é transformando a vida dessas crianças. Robério, sou professor de capoeira na Associação Zumbi Capoeira. Eu tinha 11 anos de idade, comecei a capoeira. E no primeiro momento eu não comecei na Associação Zumbi Capoeira, mas com 16 para 17 anos, né, conheci o grupo da AZC na figura do Mestre Lula. Então eu me filiei ao grupo da AZC e depois comecei a trabalhar com a Mestra Carla, né? No momento ainda era aluno e ela foi me desenvolvendo dentro da capoeira. Estava na fase de adolescente, chegando na fase adulta, e ela foi me moldando, né, de certa forma, com os ensinamentos da capoeira, com os exemplos. Esse percurso que eu fiz, né, já vai nesse tempo de 21 anos de capoeira, né? Desde a minha fase de criança até a fase adulta. Hoje eu estou podendo retribuir um pouco do que a capoeira fez, me formou, né, quanto pessoa, quanto indivíduo, tentando trazer um pouco de volta, né, esse trabalho para a comunidade, em resposta ao que a capoeira me fez ser, me tornou. Me chamo Carla Mara Henrique Silva, é meu nome de batismo. Na capoeira eu sou Mestra Carla, mãe de 4 filhos, né? Sou de terreiro, sou da Umbanda. Faço um trabalho aqui na Associação Zumbi Capoeira já há muitos anos. Ajudo e colaboro nas coordenações aqui da Associação Zumbi, do Centro Cultural Mestre Lula, né? Dentro das comissões que a gente aqui trabalha com a coletividade, fazendo com que todo mundo participe de alguma maneira, aprendendo e também contribuindo com as suas vivências e experiências para que outros e outras aprendam. Então a gente trabalha com comissões e a gente vai, né, tentando administrar
tudo isso. Meu nome é Camila, né, sou parte aqui da AZC, da Associação Zumbi Capoeira. Sou aluna da Mestra Carla, e a gente desenvolve aqui esse projeto na casa, né, no Centro Cultural, mas que também dentro desse Centro Cultural a gente tem uns coletivos atuantes aqui no espaço, né? A gente tem um coletivo de diversidade, LGBTQIA+, e a gente tem um coletivo de mulheres, né? Inicialmente o coletivo de mulheres foi o que começou na casa, né? A gente tem mais tempo com ele, e o coletivo de diversidade ele iniciou um tempo depois, né? Tanto um como o outro eles surgiram na necessidade de formação mesmo, né? A gente foi percebendo que dentro da casa a gente tinha pessoas LGBTQIA+, a gente tinha necessidade da formação das pessoas que trabalham com esse público e que desenvolve a capoeira, o samba, o jongo e tudo mais que a gente faz aqui. A gente via alguns movimentos de machismo, né, dentro do grupo, como em qualquer lugar da nossa sociedade, né? E aqui a gente via um recorte, né, desse machismo, desse autoritarismo em alguns pontos, e que as mulheres não conseguiam se colocar. E era preciso se conversar sobre. E não só as mulheres, mas as mulheres com os homens, que é um trabalho que a gente vem desenvolvendo há bastante tempo, né, Camila? E aí isso traz uma pauta de formação que a gente precisa ter, um diálogo que em muitos momentos a gente fecha só para as mulheres, porque a gente sabe que é importante, né, ter esse diálogo só entre nós. Dentro desse movimento, eu fui acompanhar a capoeira dentro do IFAM, acompanhar a capoeira dentro da Secretaria de Cultura, aonde tinha a possibilidade de eu chegar e aprender, eu estava seguindo. E tudo isso vai sendo uma grande força, né? A gente não faz nada só. Eu estou nesse lugar de mestre porque eu tive muita colaboração nessa casa, da Associação de Capoeira, na minha formação, né? No que eu acredito hoje enquanto mulher, enquanto capoeirista. Essas mulheres, né, a gente tem essa unidade, apoio, assim foi feito, essas mestras do Estado apoiaram a minha inscrição e hoje eu recebo, né, esse título. E só é um fortalecimento para a nossa luta, né? Para que outras mulheres possam estar nesse lugar também, outras mulheres da cultura, de uma forma geral, do nosso estado, possam alcançar também esse lugar. E é importante para o movimento, é importante para as mulheres, é importante para a sociedade reconhecer isso, né? E nós estamos na luta. Tudo isso é agradecer a capoeira. Não tenho como ainda, né, pagar, né, tudo que a capoeira me deu. Mas, ao mesmo tempo, eu me sinto hoje realizado da capoeira. Eu acho que eu fiz todos os processos, e o último processo que agora foi recebido o título de mestre da cultura. Eu acho que isso foi muito importante. Eu sou muito grato por isso. Eu queria, sem deixar um registro, de que as pessoas que não conhecem, né, têm uma certa antipatia pela capoeira, mas não conhecem, mas quando conhecem, eu acho que transforma as pessoas. Então aqui a gente fez esse trabalho no Brasil.